Olá, bom dia para você. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo manhã desta quinta-feira, 7 de setembro, começa agora. E na tarde dessa quarta-feira, teve rebelião no Centro de Detenção Provisória Feminino, na BR-174. Detentas fizeram agentes penitenciários reféns e atearam fogo em colchões. Carros da polícia passavam a todo instante. Ambulâncias e até o corpo de bombeiros foram chamados. Era dia de levar roupa para os detentos dos outros presídios. Familiares deles que retornavam relatavam um clima de tensão. A ala feminina tem bastante grito, estão gritando bastante, estão bem agitadas elas. Lá dentro, as detentas tinham ateado fogo em colchões e fizeram dois agentes penitenciários reféns. A polícia negociou com elas o fim da rebelião. Já acabou, já estou só conferindo para botar na cela. O motim terminou por volta das 6 horas da tarde. Os dois reféns foram liberados sem ferimentos. 5 detentas que comandaram a rebelião foram levadas para o isolamento. Foi feita uma recontagem. Segundo a CEAP, elas pediram melhorias no presídio. As reivindicações vão ser estudadas pela secretaria. Hoje é 7 de setembro, dia da independência do Brasil, e o tradicional desfile foi realizado agora pela manhã no Sambódromo. Quem acompanha e tem os detalhes é a repórter Marquise Pereira. Pois é, o tradicional desfile militar reuniu uma multidão aqui no Sambódromo de Manaus. As arquibancadas ficaram tomadas desde o comecinho da manhã. Exército, Marinha, Aeronáutica, e nesse momento a Polícia Militar faz aí o seu desfile tradicional. O Exército esse ano não trouxe animais, aliás, desde a morte da Onça Juma, o Exército não traz animais no seu desfile. Esse desfile desse ano também é marcado pela participação de militares que chegaram da missão de paz lá no Haiti e também alguns militares da Academia Militar Agulhas Negras, a AMAN, que fica no Rio de Janeiro, vieram participar. Nós vamos mostrar todos os detalhes no programa agora e no jornal Em Tempo de Hoje. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Marquise. Uma embarcação de transporte de passageiros e carga foi apreendida no Porto da Panair, em Manaus, na noite dessa quarta-feira, pela Capitania Fluvial. O barco que faria o trajeto de Manaus a Altazes estava com várias irregularidades, mas o que chamou a atenção da Marinha foi o transporte de 2.500 litros de combustíveis no porão, proibido pela Lei de Segurança do Tráfego Aquaviário. Os 45 tambores foram retirados e levados a um pontão. Já os passageiros desembarcaram no porto da Manaus Moderna. A embarcação foi apreendida pela capitania e um inquérito será instaurado para apurar responsabilidades. E olha, a gente fala de economia com uma notícia nada agradável à população. O preço do gás de cozinha vai subir de novo. Agora, o valor das botijas de 13 quilos pode chegar até R$ 75. Nas distribuidoras, o reajuste de 12,2% para o gás de cozinha. Já as revendedoras devem reajustar o preço na segunda-feira que vem. A botija de 13 quilos deve chegar a R$ 75. Dessa vez, R$ 3 de aumento aí nós vamos ter. A partir do dia 10, as distribuidoras já informaram os revendedores que a partir do dia 10, R$ 3 de aumento. E a possibilidade da botija de 13 quilos ia aí ficar entre R$ 70 e R$ 75. O novo reajuste foi definido por um grupo ligado à Petrobras, que considerou o estoque baixo e a grande procura por gás no mercado internacional. Para a gente, como a dona Maria, um absurdo. Não tem mais condições de fazer um bolo, de fazer um peixe assado de forno, porque não tem condições, o gás está um absurdo. O aumento do gás eleva o preço de outros produtos. Esse restaurante, por exemplo, tem negociado a compra de botijas em grande quantidade para tentar economizar e manter o preço do que é vendido aqui. É, porque como a gente trabalha com restaurante, a gente usa mais de uma botija na semana. Aí eu consigo uma negociação com o meu revendedor, aí sai mais em conta para a gente. É, e pode ter mais reajuste. No dia 21 deste mês, a Petrobras vai realizar uma nova avaliação para saber se o preço vai subir de novo ou não.
E a justiça suspendeu a determinação sobre o tempo de funcionamento da catraca dos ônibus em até 30 segundos. As informações com a repórter Mariana Rocha. É isso mesmo, é uma situação que gerou muita polêmica aqui em Manaus. O problema é que assim que o passageiro pagava a passagem de ônibus, a catraca só fica liberada por apenas 30 segundos. E olha, se o passageiro não conseguir passar, ele ainda teria que pagar uma outra passagem. Isso realmente gerou muita polêmica e muitas reclamações entre os usuários do transporte coletivo aqui da capital. A gente vai conversar agora com o Dr. Carlos Almeida Filho, defensor público, que tem novidades para a gente. Já saiu aí uma liminar para suspender essa questão, é isso mesmo, doutor? Exatamente, não se poderia esperar outra atuação do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas e, atendendo de forma diligente ao pleito da Defensoria da Comissão de Defesa do Consumidor da Câmara, o Tribunal no plantão acabou concedendo a medida liminar na tutela de urgência, determinando a suspensão da limitação temporal. Agora, então, a partir de agora já não pode mais funcionar isso? Exato. E além dessa informação, mais recentemente o advogado do sindicato, do Sinetran, acabou procurando a defensoria, prestando informações a respeito de tal limitação, e a defensoria esclareceu que a confusão toda gerada foi por conta da aplicação assodada de tal procedimento. E nós solicitamos que houvesse a suspensão de tal providência para que pudéssemos discutir isso de forma mais aprofundada. É, ato contínuo à manifestação do Sinetran, saiu a decisão judicial, ou seja, tanto a decisão judicial quanto a manifestação do Sinetran acordando com os termos da defensoria pela suspensão, já são informações de que a limitação temporal não será aplicada. Se algum passageiro de ônibus se sentir lesado, passar novamente por esse tipo de situação, basta informar a defensoria pública por meio do telefone 129. Eu volto com você no estúdio. A falta de troco é um problema não só nos ônibus, mas sim em todo o comércio. É que muita gente prefere guardar as moedas ao invés de colocá-las no mercado. Muita gente prefere não ter moedas na bolsa. Geralmente as pessoas zombam, dizem, ah, tu tá vendendo din-din, aí a gente deixa guardada no cofre. Dentro dos ônibus também tem sido difícil encontrar moedas na hora de passar o troco. Acho que eles deviam ter mais moedas para dar para a gente, né? Porque não tem troco, basicamente. Né? Mas não é só nos ônibus. O comércio também sofre com a falta de moedas. Dona Maria Goretti vende salgados e ela sente na pele esse problema todos os dias. E antes a gente tinha muitas moedas. No final do nosso expediente a gente estava com mais moedas do que cédulas, né? Agora não, agora está mais cédula do que a moeda diminuiu. Tudo isso tem acontecido por causa da falta de circulação de moedas. Muita gente prefere guardar em casa. Por causa disso, Cristiane teve a ideia de fazer quadros no estilo de cofres. E a procura tem sido grande. Tem gente que chega indeciso, que são os melhores. Aí chega a Cris, eu queria um quadro. Eu falei, tá, como é que tu quer? Qual é o teu foco para juntar dinheiro? Aí lá, não sei. Eu falei, bora lá. Tu quer casar? Aí ela, quero. Tu quer comprar um carro? Quero. Aí tudo ela quer, a gente montou projetos futuros. Aí a pessoa já adora. Mas olha, isso pode prejudicar a economia. Essa parte da moeda que foi fabricada no Banco Central, que deixa de circular, ela deixa de entrar naquele cálculo que o Banco Central fez da moeda que deveria estar circulando e, logicamente, afeta o valor da moeda que deveria estar circulando. Segundo o Banco Central, no ano passado, o custo para tentar suprir a falta dessas moedas foi cerca de 243 milhões de reais. Por isso, uma campanha tem sido feita para incentivar o uso das moedinhas. A campanha ela visa duas coisas. Uma, voltar a utilizar a moeda para que volte a ter a questão do valor dela, né? E também tem uma questão educativa. O brasileiro, ele tradicionalmente, ele não gosta de usar a moeda. Talvez seja uma questão de voltar até a educação de usar, utilizar a moeda, ver a importância do uso da moeda. São 10 horas e 10 minutos em Manaus. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações daqui a pouco às 10h50 no programa Agora. Até amanhã.